Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia pra quem nos faz bem. Bom dia para minha família. Bom dia pra você também. Bom dia para este dia lindo. Bom dia que o café tá na mesa. E quem acordou sorrindo mandou embora a tristeza. Dia, sejam bem-vindos a mais uma transmissão da Rádio ZYDT, a Rádio que Toca Mercado. Hoje eu quero trabalhar, Pedro Canto, bom dia. Bom dia, patrão. Tudo bem? Bom dia, oh, bom dia a todo mundo. Vamos chegando na sala, todo mundo aí. Choveu, choveu aqui em São Paulo, Pedro Canto. Quem tá chegando aqui na sala, bom dia, Johnny. Bom dia, César Augusto, Raul. Fala, Juan, Bruno, Brunão, Roberto, Mindset. Rômulo, Everton, Danilo, Ryan, Rafa, Terra, Robson, Ziner, Terror do Rio de Janeiro, César Ziner, César, bom dia. Gustavo, Amandio, Rogério, Oliveira, Rodrigão, Eduardo, bom dia, Juan. Vamos chegando na sala, todo mundo, pessoal, mercado começando nessa manhã chuvosa, Pedrão, sem mais delongas. Vamos para as informações do mercado de hoje, pessoal. Vamos se informar do mercado que está acontecendo no mundo, Pedro. Com a vinheta. Já, agora é só você. Então, beleza. Bom, o mercado aí bem movimentado aí lá fora. Primeiro, ontem, aquela trégua comercial que os Estados Unidos e China não embalou tanto os mercados, aqui caiu lá fora também altas moderadas nos Estados Unidos. Também tivemos aí o pessoal se estranhando lá na Índia, no Paquistão, a Índia, jatos indianos cruzaram a fronteira e bombardearam um campo terrorista no Paquistão. Fez aí a moeda da Índia cair. E as bolsas caíram por lá também na Ásia. Ontem também tivemos o presidente Donald Trump fazendo um novo tweet em relação aos preços do petróleo, que estavam muito elevados, caindo aí 3%, pressionando as commodities. E Petrobras acabou caindo ontem e puxando o índice para o negativo. Já no dia de hoje, temos aí discurso aí de vários membros importantes aí, começando pela Theresa May, discurso no parlamento britânico em relação a novas tratativas do Brexit. Temos aqui nos Estados Unidos o discurso do Jerome Powell, presidente do Fed, depoimento no Senado às 12 horas. E hoje temos sabatina do novo presidente do Banco Central, brasileiro, entrando no lugar do Lula, Roberto Campos Neto, às 10 horas está agendado aí a sabatina dele no Senado. Também temos aqui no cenário interno movimentações, aí, articulações da reforma da Previdência para os militares. Está rolando aí burburinhos. O governo aí antecipou o envio da reforma da Previdência dos militares para após o carnaval. E crise na fronteira com a Venezuela. O palco segue comendo lá. Um dia bem movimentado aí lá fora. Louco, eu até cansei de ouvir você falar. Tá movimentado. O que não teve semana passada, tá tendo essa semana aí. Fala, Eduardo. Fala, Juan. Gustavo chegando. Mário também. Eduardo, oi. Depois eu respondo pra você que ainda a gente tá longe ainda. Vai definir ainda. Pedro Henrique, já reserva. Fernandão, bom dia. Lopardi, 22 likes na sala, 46 pessoas. Como é que tá o coração pra hoje, Pedro? Nossa, hoje tá quase parando aqui de sono. Tá com sono? Aqui, por favor, eu coloquei uma cadeira para você aqui, para você sentar aqui, lamentando. Pontos, já deu o trivial, horário, você é foda, vida boa. Os caras chegam aqui, tudo malhado da academia, os caras, meu, tudo fitness, Pedrinho. A gente aqui desde as 6 da manhã no pau cantando aqui no mercado. Vamos lá. E vamos lá, Pedrão, o seguinte, daqui a pouco começa a bagaça e agora a pergunta que não quer se calar. Já! Não tem moleza. Marião já tá ligado e já colocou 33. Que preço abre a bagaceira? Já comprei a 33. Tomei. Já tomei. Que preço abre a bagaceira da doleta? Bora, Pedrão. Tem café ali. 44, chato, comprei. Vamos, Pedrão está com sono. Eu trabalho, deixa que eu trabalho. Vai descansar, vai dormir. Vai dormir, pega a rede.
Faz dois, tem amanhã, por gentileza? Um cafezinho pra nós? Não, eu pequenininho com açúcar, 4 minutinhos, por favor. Vamos lá, pessoal. Pedrão, copo de Coca-Cola. Panorama do mundo, como é que tá o mundo inteiro aqui? As bolsas asiáticas fecharam em queda. Aí, por conta da guerra comercial dos Estados Unidos e China, a gente está tendo a Europa também operando em queda. Destaque para a Inglaterra. Inglaterra, olha, é um degrauzinho só que tem aqui, só cuidado, tá? Liga aí, passa os que ele traça aqueles pontos lá. Tá, já. Passar para nós, para mim, por favor, tá? Bom, vamos lá. Seguindo aí na sequência, a gente tem o peso mexicano que está subindo 0,11 e a lira turca 0,4. Renço sul-africano subindo 0,34. O rublo russo subindo 0,24. Ouro 0,15, minério de ferro subindo 1,07 e o petróleo 0,4. Até que o negócio da Venezuela, por enquanto, não está afetando tanto o mercado de câmbio aqui. A galera tudo mandando aqui as informações. O Everton 44, Caselinha no 7,5, Vinícius no 48, Ryan no 49, Terra no 57,5, Gustavo no 59, Roberto no 50, Gustavo no 47. 56, Luke Pad 45, Thiago Luke Pad, tomei. Compro mais na base. Isso aí, 58,5, Rogério Marques. Vamos lá, pessoal. 56 pessoas, 60 pessoas na nossa sala de manhã. E vamos acordar. Acorda, bedida, bedida, bedido. É bedida, bedida. Vamos acordar, cara. Vamos acordar que o bicho tá pegando. Hoje o mercado promete ser um pouquinho mais movimentado que o normal. Coraçãozinho tá bom e o seu coração tá bom? Ei, meus queridos, como é que tá o coração de vocês aí pro mercado hoje? Ansiedade. Kim, o ouro e minério e o petróleo tem relação com o dólar? Positivo, meu jovem. Positivo, positivo. Ai, ai, vamos ver se o mercado começa hoje aqui sem paradeira. Vamos lá, enquanto o Pedrão tira o café, a gente daqui a pouco abre o circo. Duas gotas. 4 gotas. Bora para começar o mercado hoje aí. Todo mundo animado? Terça-feira. Vamos alongar aqui, vai. 5:30. Vamos embora. Cara. Ô, Pedro, muito agradecido agora, pelo café. Agora vai bater. Marquinho, tem café lá, hein? Comprei café hoje, pra todo mundo, cápsula, todo mundo feliz. Caralho. O que aconteceu aí, amigão? Sei lá, tá acordado. Pô, que isso, cara, a boca. Bom dia, mãe. Bom dia, mãe. José Márcio, bom dia, HB Macedo. Pessoal, vamos dando like. Chega dando like pra nós aí. Por enquanto, eu só estou pedindo. Eita, que o celular tá tocando aqui. É um comentário no YouTube, adivinha de quem? Adivinha de quem? Vamos lá. Terrinha, hoje eu tô ansioso, vou pegar leve. Segura a onda, meu amigão. Segura a onda aí. Isso aqui vai tá tenso hoje. Já falei, ó, Pedro, hoje começa o dia que o Pedrão gosta da rolagem. Rolagem. Sem palavrões, na sala que minha mãe está assistindo nesse momento. Odeio pra rolagem. Fazendo o tricô, fazendo a minha blusa para o frio, já preparando o inverno. Coleção outono e inverno da Dona Maria. Sim, prefiro operar o payroll bêbado do que operar a rolagem. Ah, não, não fala isso não, não fala isso não. Não, cara. Rolagem é complicado operar. Não fala isso não. Hoje é dia de ficar rico ou falir. Que isso, meu rei? Não, falei jamais. Pedro Henrique de Carvalho está rindo, anda. Com esse sono, aí operar a rolagem. Não, não tem agora, sono. Aqui, ó, aqui, ó, aqui. Agora vai. Fala, Dan. Já agora. Chegou no número 750. Quanto você deu abertura? 5,6. Ó, não pode mais dar abertura. Estão abertas as negociações para o mercado futuro de dólar e índice DI. Lembrando aí, os 3 últimos dias do mês começa a acentuar a rolagem hoje e amanhã. E na quinta-feira, o último dia, a rolagem em cima. Mas hoje já começa a acentuar. Os 3 últimos dias não temos limite de alta nem de baixa para a doleta. E fica aquela à mercê de fluxo de rolagem, né? O mercado pede um pouquinho a correr os fundamentos aí, dólar e as correlações. Hoje eu quero trabalhar, Pedro Canto. Hoje eu quero trabalhar. Vamos lá, garoto. Muito bem. Abertura no 58. Quem tá falando é o Marquinho aqui. Marquinho tá dando abertura no 58. Tal.
Perfeito, garoto. Vou deixar aqui anotado comigo. Isso aqui vai ficar aqui, ó, no rodapé hoje. Cada dia eu vou ter no rodapé aqui. Beleza? Fala, Brunão, Tiagão, vamos chegando na área aí, cara. Ausente de férias, nós vamos que vamos. Que férias, rapaz. 44. Que ter férias. 44, comprei. 71 pessoas, 44. Tiago. Comprei. Compro mais. Compra 44. Compro galo. Toma na base. Tiago, tomei. E o teu? O que é teu? Não vou falar hoje, não. Não vai falar? Tô com preguiça de pensar. Beleza. Hoje eu tô com preguiça, só quero trabalhar. Hoje eu quero trabalhar, Pedrão. Hoje tem aula do curso às 10h15. 10h15. Alô, Rio de Janeiro. Dia 31, tô aí. Estaremos a 31? Vamos lá junto? Nós que nós vamos. Vamos. Surfar. Tomar bala perdida. Porra, Cezinha. César Zinner. 70 pessoas. E vou ficar na casa do Zinner. Dá like, porque que, se não der like, vocês não recebem notificação quando a gente entra. Novos vídeos, saideira, DTS News de manhã, com a matinal, rádio ao vivo. Então dá like, é bom pra gente e bom pra vocês que acabam recebendo notificação. É, a gente fica mais em evidência. Em então breve, dá like aí. Em breve teremos pessoas participantes da rádio no nosso saideira, nosso programa semanal. Convidaremos participantes da rádio, os mais ativos, hein? Outras camisas. É, mas não tem problema, cara. É saideira, tem uma saideira, a gente saideira. É quinta-feira. O problema é quinta-feira que a gente grava. Sim, ativar o sininho, tá falando aqui, pai do César Zinê. Se não ficar aqui em casa, me encarrega. Como é que é? Se não ficar aqui em casa, eu vou me encarregar contigo. Encrencar. É, não tô de longe aqui. 7,55, um ponto do meu preço. 55 é o preço de abertura, por enquanto, Pedro Canto. Por enquanto, preço de abertura. O mínimo. É, por enquanto aí, ó. O Mini tá no preço. Bom dia, Matheus Galã. Matheus Galã Araújo. Brasília. De Brasília. Vou estar aí em Brasília, hein? Logo, hein? Esse ano eu tô em Brasília, hein? Fala, Rodrigão. Bom dia. Vamos lá, Pedrão. Vai chegando a bagaça aqui hoje. Eu não vou dar moleza. Os caras não me pegam. O pessoal aí que fez o curso, cara, tudo. Deixa eu ver aqui, ó. O César. 4,7, Rafa, comprei também. Bruno Rafa Valente, 5,3. Jorge, 1,55. 44. Nossa, tá andando. 72 pessoas. Vamos lá. Fernandão, pessoal. Fernandão. Fernandão fez a mentoria. Deu no 7,55 abertura. Fernandão é fera, cara. Ele acerta sempre quase na veia. Boa, Fernandão. Lembrando que a margem de erro aí é 3 pontinhos, né? Kim, na mentoria, ensina médio mágico. Porra, cara, acho que é o a cereja do bolo. Né? Parabéns pela news, top demais, aprendendo muito. Boa, Zé. Valeu, José, obrigado. Encaminha pros migo, encaminha pra galera, pra todo mundo começar o dia informado, né? É importante tentar falar uma linguagem mais simples e descontraída do mercado. Essa é a nossa filosofia, né, Pedrão? Exatamente. Exatamente. Vamos lá. Da puta. Vamos colocar umas vinhetinhas só pra dar umas emoções aqui. 55 pra abertura por enquanto. Fernandão tá acertando na bucha. Uhum. Ei, Fernandão. Se eu tivesse amigo trader, eu encaminhava. O Lucpad não tem amigo trader, eu opera sozinho de casa. Ô, Lucpad, você opera sozinho de casa, cara. Puta merda, velho. Vou colocar a música pra você aqui, que opera sozinho. Essa é pra você que opera sozinho de casa, nessa chuva. Com a mulher lá enchendo o saco. De pantufa. Você no quarto, a mulher lá irritando. Zé, vai comprar pão. Zé, vai no açougue. Coitado do Zé. Tamo junto então, Dan. Chama a mãe que o pai tá passando calor. Cara, a mulher enche o saco. Você tá no canto, a mulher pode ver você sossegado operando que ela quer mandar você comprar fralda, comprar alface. Aí você volta, ela esqueceu de mandar comprar cebola. Alaqueje, bom dia, vamos lá. Alaqueje. Como é que vai ser o carnaval? Criança Flipa. Chamando. Carnavio? Vai pro carnavio? Carnarola, vai ser o carna de marca. Vai nos bloquinhos, panca nenê, que lá é fácil, não gasta nada. 9 horas, randômica da abertura dos mercados futuros, do Leta 5.4. Falei 5.6 e um monte de gente acertou no 5.5 ali, 5.4 também. Quem fez o curso acertou. A Fernandão tá dando abertura. 54, 53, 54. Sobrando venda. Vou esperar abrir primeiro, 53, sobrando 180 venda, 320 compra, eu vou narrar igual de futebol hoje. Hoje vai ser futebol aqui, vai ter narração do José Silvério aqui, meu. José Maia. José Maia. José Maia com Silvério. 54 pessoas
54 pessoas não, 77 pessoas na sala. 54, que beleza, hein? Índice Futuro, menos 0,24, 97,760, em linha aí com o S&P, da Dow Jones Futuro. Parabéns, parabéns, Fernando. 54, um ponto. 54. 3 pagão, 3,5, 3,5, mercado 3 com 3 com 4. Bastante gente acertou hoje, hein? Porra, bacana. A galera tá aprendendo. Tá aprendendo, a galera. Que bom, fico pessoal, feliz. Dá like pra bombar o canal, se receber notificação, ficarem ligados aí, tem saideira, tem um monte de coisa, muito vídeo sendo lançado diariamente. Daí não abriu ainda e sobrou uma latinha no 4 e hoje começaram a tomar, né? O pagou 100 a 4,5, o cara deu na cara dela assim, ó. Matei no... Nossa, quase que eu levei o tapa agora. Tem Galo ali no 2, Bradesco e Itaú comprando a 2 galos. Tem um sujeito vendendo 259 ali que eu não vi quem é. Acho que é BTG. BTG, vendendo Duque. É isso aí, no 59. Tudo que comprando, Bradesco entrou vendendo. Segue o pessoal comprando esse 3, esse 4. Começa a trocação aí de lote aí, começa a trocação de porrada aqui agora por enquanto. Pessoal discutindo a relação, lembrando aí que também estamos... Início da rolagem. O índice abriu 0,33 negativo, abaixo dos 77 mil, como é esperado, né? Fechou 98 mil, tudo lá fora, tudo azedo, aqui não ia subir. Com os mercados futuros, Dow Jones no momento menos 0,37, S&P menos 0,22, dólar 0,11, também em linha com os pares emergentes, só o DI que não abriu ainda. É, Pedrão, estou esperando abrir tudo aqui para começar a operar. Sim. E o segue o latinho na venda de 200 no 9, tem 100 na venda 8,5. Tem 100 na venda, 8,5 e 100 a 9. Lembrando que lote grande não é escola, lote grande é... Alvo. Ô, Pedro Canto, muito bem. Tem um tiroteiro aqui, ó. Troca de tiro, Santander. Troca de tiro por enquanto. Nada pro gato, 3,5 com 4 mercado. Tullet vendeu 70, 3,5. 100 a 3,5, já vende. Sobrou já... 70 na base. Sobrou 70. Bradesco compra Galo no 2, 2,5 pagão. E abriu 0,14 de alta. Tomara 3D e abriu um pouquinho em alta. 0,14 o Deizola. 36 é o índice. O índice cai 0,36, 97.645 pontos. Terça-feira chuvosa em São Paulo, meu povo. Terça-feira tava... chuvosa em São Paulo. Até o metrô tava alagado hoje. Tudo alagou aqui, cara. Score é Bengala do Negão. Quem tá falando é o Marcelo Pimenta. 2,5 com 3 mercado, segue 2,5, 2,5 com 3, 20 na meta 3. 2,5 paga o Morgan. 2,5 paga um 20 com 3. Pedrão, vamos dar uma animada nisso aqui, cara. Isso vamos aqui lá. Tá muito xoxo isso aqui, cara. 1,5 bater a 1,5, 1,5 é pagão ainda, mínimo 51, Pedro, zerou o DI. DI zerou. E o dólar também. E os lotinhos ali no 50 só sem da guide. 2 pagão. Apita o árbitro. Um e meio com dois ao mercado. Um e meio pagão, um e meio com dois ao mercado. Segue comprar um, bater a um. Um comprador, um bater a bola. Pedrão, bater a bola, o melhor comprador. Foi a guide ali, um lotinho maior. Veio bastante gente, mas o maior lotinho foi da guide. 50 UBS, vendeu 45. Mas sem grandes volumes aí nessa abertura. Bola pagão, bola com bola e meio, mercado, narração de futebol. Compadora 9,9 com bola e meio, vai tocando a bola. Vai tocando a Tullet, Tullet enfiou no 9,5, 9,5, melhor pagão, 9,5, já enfiou no 9,5, bola mercado. Segue o comprador, e Tullet enfiou a 9,5, vende 80 na base. Tomara dela. Tomara 9,5 da Tullet, dei 0-0. Dólar caindo um pouquinho, 0,57. É, Pedrão. Fechamento do mercado no 52, trabalhando abaixo do fechamento. Aonde for ajuste, Pedrão? Aonde for ajuste? Vamos ver ajuste do dólar, foram 53, dólar trabalhando abaixo do ajuste, não, trabalhando 53. Abaixo, 53 aqui, mostrando para mim ajuste, ó. Tá? Ajuste diário, 53, meu príncipe. Trabalhando abaixo do ajuste, abaixo do fechamento e, cara, não pode 53. Fechamento foi 52, tá louco? Ajuste, a previsão de... Sim, mas esse é do tá errado. Eles alguém sabe vale... quanto foi o ajuste ontem? 39, 40, e aí, porra, ó. Falei, caralho. Porra, aí tá dando erro de errado. Tá dando errado. Fechou no 5. O até enche a máxima no 5,2, fechou na máxima. Então vamos lá. Vamos lá, segue 9 com 9 é mercado. Segue 9, Marquinhos. Tá colando meus pontos aqui, meu? Tá colando meus pontos? Marquinhos, presta atenção. 9,5 pagando 9,5 com o mercado, 9 com 9,5. Doleta 0,5. 0,07, dei 0,0. Índice futuro menos 0,23. 20 está em linha aí com os pares externos. Mercadinho aí não tem lote. 73 pessoas na sala. Tá sobrando lote na venda aqui. Galo do BTG é bola e meio, A1, A1,5, A2,5. Muita gente querendo vender e não tem nada na compra.
Exatamente. Nada, vendedor, ele não acha liquidez na compra. Não acha o comprador. E ele está colocando o bola e meio na venda. 9 deu uma segurada por enquanto aqui, foi a mínima do mercado, mas por enquanto nada. Nada. Quantos likes aí eu tenho? Quantos likes eu tenho? Se eu tenho 76 pessoas na sala, tem que ter pelo menos 70 likes, cara. Porque minha mãe não sabe dar like. Tadinha, não sabe mexer nem no base. Minha mãe liga pra ela, fica me ouvindo. Bola pagão pelo Santander. Olha o espanhol chegando aí. Trouxe o Santander na conta. Chegou ele. Ele, o queridão. Desde 6-0-0, o índice ele recuperando um pouquinho, 97.800. Já tomaram um, já tomaram 1,5. Guide, já tomaram 2. Pedrão mandou comprar 49, eu não comprei, fui muito burro. Pô, Pedrão, você mandou comprar 49, cara. Eu falei. Você avisou. Mas fez era, gesto. Era rapidinho, era rapidinho. Era por libras. Era rapidinho. Foi e-mail pagando e-mail com dois mercados. Entrou uma guide aí comprando 1,5, 2, já deram na cara dela. Vamos ficar de olho nessa guide aí que começou a comprar pior. Índice futuro menos 0,17 na máxima. Aí o DI 0,14 voltou para a máxima do dia. Um com o e-mail mercado segue ali. Entrou uma comprinha aqui nesse. Tomaram até o e-mail. Tomaram e-mail já, cara. Não deu nem chance. Os caras tomaram e-mail. Os caras são mal. Nega é mal. Nega é mal. Não. Nega é mal. DI caiu de novo. 0-0. Charlão, depoimento do Powell. Powell vai falar. Hoje temos Tereza May, Paulo, meio-dia, Paulo Roberto Campos. Não, Roberto Nossa. Paulo Campos. Tereza May, parece aquelas às moedas 10 horas. Do filme do Harry Potter, cara. Meu Deus do céu. Se passar uma tinta no cabelo ali, uma maquiagem, uma make, né? Toda menina da Inglaterra, que é, lembra da Margaret Thatcher também? Não é da, meu, da minha época, mas... Margaret Thatcher, da minha época, cara. Orra, cresci com ela. Dama de Ferro. A do, a da Inglaterra, a da... A da como é que é o nome da, da Alemanha mesmo? Angela Merkel. Angela Merkel. O DI voltou porra, a subir 0,14. Não tem uma... Agora, a da Croácia. Da Croácia. Ah. Ali é brincadeira, hein? A da Croácia, ó. É pagão na máxima. Ali é ali pagão. É pagão na máxima. É comprador junto com o BS. Aquela lá é brincadeira, da Croácia. 9,7 dólar morto aí. Oscilou os 8 pontos. Nossa senhora. Tá muito... Olha o que acontece no mercado. Tá sim. Isso promete, promete. Bastante coisa acontecendo. Assim. 80 pessoas na sala. Hoje, bate, hoje eu tô com um pressentimento que bate 100. Pedrão, de novo, 10-0. Uhum. Eu saí da compra por causa disso. Bora e meio pagão, bora e meio com e-mail mercado. Um pouquinho no 50, segue não, ali. Não consegui acima de 52. Entrou e tal comprando, mas tem gente comprando aí nesse bola. Vamos ver se a montagem de posição, se eles vão tomar mais aqui. Só apareceu uns carinha aqui, ó. Nessa região do bola? No bola. Bola. Bola com mínimo no 49. Bola, na região do bola. Índice 97.835 pontos. E continua chovendo aqui em São Paulo, Marquinhos. Foi difícil chegar aqui? Foi. É? Muito trânsito. Eu vim de moto ainda. Vários pontos de alagamento radial. Sério? Zoado, cara. É. BTG São Paulo. Entrou comprando. O BTG entrou comprando aí, no 1-2. 8 horas de casa, demorei 40 minutos de moto. Cara. Nossa senhora. Então o pessoal não chegou ainda. BTG segue adquirindo lote no 1,5-2. Pessoal aí montando posição. Longe, mas quem sabe aí até o final. Quem sabe, todavia, tudo vai, quem sabe. É, Pedrão, então tá. Vou acreditar que vai lá. Segue o mercado, um com e-mail. Não, beleza, beleza. Okay. Um com e-mail, bater a um, bola e meio, entrou comprando a guide. Guide entrou comprando a bola e meio. Colocou a guide. É, guide. Olha a guide, entrou comprando, tá comprando bola no 1, no 2. Olho nessa guide, olho Pedrão, nessa guide. Pedrão. O robozinho já cobriu a 2. Já cobria 2,5, furaram o olho da guide, Galide cancelou o lote. Ou não, tomaram. Quer dizer, bateram na guide. Bateram na guide. Bateram na guide, o brotherzinho lá virou a mão. Daí segue 0-0. E a moeda que mais sobe na cesta de moedas é um Hans africano 0,22, um rublo russo 0,28. A doleta aqui no 0-0. É, Luke Pardi, você tá ligeiro, mas você errou, você errou. Você errou, Luke Pardi. Agora você errou. 2,5 pagão, 2,5 com 3,5. Cadê, Pedrão? Nova futuro vem de 10-3. Bateram no 2,5, tomaram pagão na base, 2,5 com 3. Não vejo lote na venda, só lá no 59 tem um lote grande de alguém lá, que é aquele Duque do BTG. Continua lá na venda, lá desde a abertura. Do 52,5 até o 59, só espuma na tela. O Kibari falou que tá comprado no 50. Ai, que burro, tá zero para ele. 2 com 2,5 ao mercado, Pedrão. Segue 2 com 2,5. Ô, lasqueirinha.
XP compra 35-2. Nossa, que miadinho esse mercado aí. É um e-mail com dois. O mercado, por enquanto, tá bem tranquilo. Tomara dois, Pedrão. Mas... tomara dois. Tô vendo tomara um pessoalzinho montando posição aí. Itaú, Gard, BTG, Bradesco. Tem um pessoal do mal aí começando a montar posição nessa região de 50 aí. Estão pagando mais caro ali. Santander tomou até o 3 e estão comprando 55-2,5. 2,5 pagando 2,5 com 3 mercado. Vejo aí forças ocultas atuando aí nesse patamar. Segue aqui, 2,5 com 3, deram uma tomadinha 3. Por enquanto aqui. Bem parado o mercado. Vai só lá. Vamos lá, fica de olho aí, 11 horas, 3, 3,5. Olha a Gard de novo, o Gard foi no 3,5. Ó, o cara aumentou lá, brother. Vamos lá, a Gard começou a comprar no bola, a gente viu um pessoal montando posição na região dos 750 ali. Gard tomou no 2, 2,5, 3,5, Santander comprando 64. E já foi 5 pagão. Nossa senhora. Aí deixa 1. Só fazer aquele médio bonito. Peraí, só fazer aquele médio bonito. Peraí. Então. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora. Se eu falar onde eu tô comprado, Marquinho, ó. Tô brincando aqui. Qual que é o preço médio aqui? Qual o preço da compra? Não sei o que eu faço. Acho que eu vou carregar esse preço médio para amanhã. Você está comprado? Eu vou comprar para amanhã. Vou ficar dar uma olhada, Marquinhos, o preço que eu tô comprado. Qual que é? Você é louco. Fala qual que é. Qual que é? 3737. Estou comprado a 37, agora não sei o que eu faço, eita, Pedro. Porra. Mínima no 49. Comprado aí mais de 10 pontos abaixo da mínima. Puta que pariu, cara. Beleza, próxima. Já pagou o metrô. Puta que pariu. Já pagou as cápsulas de café. Já pagou as cápsulas de café? De café. Pô, deveria ter comprado comigo. O Pedro e o Kim, quem tá falando aí? William, estou com uma dúvida para referência, devo olhar o DF 21 ou 22? 21, William. 21, meu jovem, 21. Ah, Pedrão, pena aqui. Ah, não, tá bom, tá bom. Ah, não, bom. Não tá bom não, cara. Porra. Tá bom não, não tá bom não. Não tá bom não. Uma operação? Não tá bom não, não gostei, devia ter comprado mais. Por que o pai ficou de olho ali nesse zóio grande do cacete? Você tava comprado a 37. Zóio de Lula. A 37, a mínima no 40. Você tava comprado a 12 pontos abaixo da mínima. Os caras tudo zóio de Lula. Ó, pra você, ó. Eita, meu Deus do céu. Isso é uma vergonha. Comprada. Vamos lá, próxima. Dezão 0,14, um índice ali não conseguiu ficar positivo e um dólar aqui igualou o DI agora 0,14, 0,11, aqui 0,12, tá tudo no preço. Hein? Acho que eu comprei pelo DI para aquele movimento que a gente tava vendo ali. Você falou mesmo que eu tava comprando 50 dólares naquela região ali na Gard. Eu percebi um pessoal montando posição ali no 750, aquela Gard deu a letra, depois começou a pagar mais caro, aí veio Bradesco, veio Santander, veio BTG. Olha que par de que ponta que eu tô operando, vamos lá. Vamos ver se é malandro. Você falou que viu meu lote entrando? Pro ponto que eu tô operando. Cheio mini, vamos lá. Vai lá, ô hacker. Olhos de lince. 78 pessoas. Pessoal, dá like aí. Mercado tá parado, mas dá like aí. Pra rádio bombar, vocês receberem notificações, atualizações. Fala aí, Luke Pardi. Tem que falar se é cheio mini e a corretora, vai. Não, já errou. O Marco já errou. Aê, boa, Luke Pardi. Boa, Luke Pardi. Boiola. Boa, Luke Pardi, meu amigo. Tá certo. É isso aí, garoto. Tamo junto. Olha, foi bem ali no 5, máxima no 5, 7. Foi ali, na pinta. 9, 15. Você tá no 50, acima de 50. Seu ponto tá no 72, o seu. Pedrão, fala em pontos. Opa. Fala em pontos. Mesmo? Já passou. Passou. Já não dá pros caras vender mais. Vamos lá, de baixo para cima uma única vez, então atentos aí para anotar. 709, 710, 722, 740, uma rocha, 749, 754, 773, 777, 795, 810. Bem próximo dos seus. Bem próximo dos seus. É, garoto. Parabéns, Pedrão. Parabéns. Isso aí, pessoal. Isso aí. Bom, fechou. O último apaga-luz aí. Por hoje deu. Por hoje deu. Acabou. Acabou.
Temos logo mais o curso, às 10 horas, o pessoal que tá chegando. Vamos lá, vamos aquecer, vai. Que penúltima aula. Acabar o curso antes do carnaval, o pessoal com dinheiro no bolso, carnaval, 9h15. Boleta aí oscilou 8 pontos, isso? 9, 5, 7. Pode bater que nós aguenta. Nós envega, mas não quebra. Pesou, Pedrão. Amanhã o balanço da Petro. Temos amanhã o balanço da Petro. Você sabe como operar o balanço da Petro? Sabe como ganhar dinheiro olhando o balanço da Petro? É, amanhã. Sabe o que o balanço da Petro afeta no dólar? É, amanhã. Tudo isso, pessoal. É, isso é importante. Amanhã no Globo Repórter. Lembrando que existem 4 balanços anuais da Petro. 4 dias para se ganhar dinheiro. Certo? 4 dias que você consegue ganhar dinheiro e um bom dinheiro nesses dias de balanço da Petro. DI negativou 0,14 agora. 2,5 pagando as metas do mercado. Como dobrar o seu dinheiro aqui na DTS? Exatamente, eu ensinei sexta-feira passada como dobrar o seu dinheiro. Eu vou ensinar de novo. E quinta-feira do brother aqui, ó. Quinta-feira, BRFS. Marcos Dantas Martins, Petro dia 28. Não, é amanhã. Marcos Dantas, fala nisso, Marcos Dantas, eu vi um curso seu, é isso? Você está dando curso também aí, de dólar, é isso? 2,3 é o mercado. 2,3 é o mercado. Temos aí o cara, o Marcos Dantas, vendendo um curso de dólar. Faz a propaganda aí, paga a gente que a gente divulga o seu curso. 2,3 é o mercado. 52,53. Como fazer 100 mil por dia no simulador, Luke Pardi? Como fazer 1 milhão no simulador? Vinícius, Rick vai ligar para onde? A gente vai ligar na sexta-feira, o Trader contra-ataca. Sexta-feira você decide. Pré-carnaval. Você decide. 3,5, 20 na compra, 3,5 venda. Beizão segue 0,14 de queda, índice futuro menos 0,18, segue negativo em linha com os pares externos e doleta começando a perder força em âmbito mundial. Tullit vende 100 a 3, 2,5 pagando, 2,5 com 3 mercado. E segue a bagaça aqui, Pedrão. Pra quem a gente vai ligar na sexta-feira? Pra Rico. Pra Rico? Pra Rico. Pra falar com o Primo Rico. Primo Rico. Primo Rico. Primo Rico. Primo Rico é XP. Vou falar com o Primo Pobre, então. Primo Pobre. Rico, sexta-feira, me aguarde. Eu vou ligar pra você na sexta-feira. Barbarizar, Rico. Bater na porta pessoalmente lá. Cadê meu dinheiro? Cadê meu dinheiro? Três e meio pagando, dois e meio com três. 50 na venda 3. Olha o galo na venda 3 aqui, ó. Segue a Capital Veneno, o pessoal comprando a 3. Quem tá? Capital e Tullit rodando lotes no 3. Olha o galo na venda 3 da Capital. Capital e Tullit rodando lote escondido de galo em galo no 753. Tomaram, Capital vendendo mais 20 a 4. Pessoal segue vendendo aí. Aqueles lotes a 9 estão devendo. Sim. Aqueles lotes a 5, 9 estão devendo. Depois vocês vão me falar uma coisa, beleza? Não vou falar mais nada. Vou ficar quieto. Vou ficar quieto. Fica quieto, fica quieto. Eles vão acreditar em mim. Depois ficar chorando. A rádio não sei o quê. Eles vão falar pra mim, ó. Ai, que burro, dá zero pra ele. Daí segue 0,14 de queda, índice futuro menos 0,21, a doleta aqui em cima do 5,4, ali ponto forte. Vamos lá, você já zerei, zerei no 56 e 56,5, zerado e vamos para a próxima. Bom, dinheiro é bom no bolso, cara, dinheiro é colocar no bolso, faz e vai embora, e vai e faz outro e depois e outro e aí vai. Rico XP Clear, tá tudo... Mesmo prédio. Vamos lá. Explodir aquela bagaça lá. Da dinamite. Tentado na XP. Pedro, como é que tá o mundo aí? O que que tá acontecendo no mundo? Bolsas todas para baixo aí no vermelho. Banho, não é banho de sangue, mas tá tudo no vermelho aí. Destaque negativo aí, obviamente, para o Reino Unido, menos 1%. Expectativa aí pelo discurso da Theresa May em relação ao Brexit. A gatinha. Filé meio. E a doleta aí também perdendo força no mundo, um pouquinho comportamento levemente negativo. Destaque aí para a Libra que sobe 0,85 aí frente ao dólar, ou seja, o dólar caindo 0,85 frente à Libra de novo.
expectativa aí pelo discurso da Tereza May. Lembrando que hoje também temos o discurso do Serginho Groisman. Então o mercado aí fica um pouquinho mais cauteloso. E a rolagem aí que o Doleta perde um pouquinho de fundamento e correlação em relação. Quando que é o vencimento? Na sexta-feira? Pare, sexta-feira. Na sexta, vence. GH. Já muda a letra. Então a Petax começa a briga pela Petax boa amanhã. Amanhã são os dias que eu gosto de operar bastante em horário de Petax. Porque tem uma briga da Petax mensal. Então começa a se formar amanhã uma briga boa pela Petax. Principalmente no penúltimo dia, horário de janela é um horário bem legal para operar, entendeu? É, mas então a Petax vai... realmente de liquidação é a dúvida do último dia, né? Não, sim, mas aí começa uma briga pela Petax nos três últimos dias. Principalmente no penúltimo dia, a briga é bem acentuada. No último, então, nem se fala. Para quem não entende o porquê que tem briga da Petax no último dia, rolagem, porque os contratos são liquidados no primeiro dia útil do mês subsequente, ou seja, dia 1º de março, os contratos são liquidados baseado na Petax do dia anterior da rolagem. E isso que tem a briga da Petax. E qual que é o vencimento do índice? O índice é toda terceira quarta-feira. É quarta-feira mais próxima do dia 15 de... A cada 2 meses. 2 meses. E o Marcelo Bentaquim, na Petax de amanhã você gosta de operar leve ou pesado? Depende do meu estado de espírito emocional, horóscopo, Tai Chi Chuan, cara. E se tem sol? Não, na verdade vai dependendo do esquema. Se eu perceber alguma coisa diferente, eu entro com acordo com a minha convicção. Mas Marcelão, cuidado, aí rolagem é um mercadinho bem traiçoeiro pra operar, viu? Amanhã, ó. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Aí, né? Pode ver, Pedrão, qual é a próxima letra que você quer ver aí? J de gênio, jumento. Giló. Gênio de mercado. Jiboia. Gênio com J mesmo, isso mesmo. Só tem gênio. O Luke Pardi, depende se a Lua estiver em Vênus e Saturno. Bruno Lopes, por que a Libra está se valorizando? Em teoria não era para cair, já que a Inglaterra está com problemas do Brexit. Há controvérsias, Brunão. Há controvérsias. Teoria, mas na prática aí, Libra está se valorizando. Então, vamos junto. Vamos junto, vamos Libra junto. Lá. Os caras não sabem. De repente, parlamento, na Câmara dos Comuns lá, aquele lugarzinho meu, parece meio antigo, sabe? Na Câmara, né? Porém, você sabe que a Libra está destoando, então fica de olho lá. Pode ser um driver bom pro dia de hoje aí. Talvez uma inversão aí. Fica de olho. Meio com 2 parado aqui, paradeira geral hoje. Caselinha, payroll. E na primeira sexta-feira do mês, certo? Mas esse primeiro dia vai ser a semana que vem. Não é? É isso aí, cara. É conta lá. Na verdade, é a primeira sexta-feira do mês. Mas a primeira sexta-feira do mês é só na outra semana. Mas se não me engano, tem que ser semana cheia. Tem a regra lá. A regra é clara. Muito louco, muito louco. J de J Trader, esse mês é dele. Tá com a autoestima baixa? Tá operando mal? Vá pra sala do JTrader, aí você vai ver o que rola. Vai lá. Tá com a autoestima baixa? Vai pra lá. Pelo que a galera fala, é terrível. É assombroso pelo que falam aí. Não sei que eu nunca entrei, cara. Aliás, tem muita coisa assombrosa por aí, né? Não perco meu tempo. Nossa senhora, meu mercado tá morto antes de 52. Máximo no 57, DI 0,14 de queda, a dólar aí no fechamento, na abertura, fechamento, próxima abertura, aí tudo no 0x0. 3,5, mercado segue 3,5, Pedrão. Nada pro gato? Ai, ai. E aí, Ziner, tá escuta ainda? 4,5, mercado segue 3,5. César vai pôr a sunga, tá indo pro futebol. Não, hoje tá chovendo lá. Tá chovendo lá. Ziner, tá na escuta? 3,5. O Ziner agora deve estar lá no cafezinho. Ah, o Abner não apareceu mais aí. Os caras estão abandonando. Todo mundo aí largando nós, Pedrão. Só os fiéis escudeiros aí que estão aí, ó. Como sempre. 77 pessoas. Pessoal, vamos dar like aí pro canal bombar. Se receberem notificação da rádio Day Trader News, Saideira. Vamos ter programas novos. Participar dos Brunão programas. Brunão tá aí, ó. Brunão. Marcos Paulo, o Abner já está na praia. O Raul, mercado esperando a fala do Powell. Exatamente. Vai falar, mas sempre, chovendo molhado, esses caras não saem de cima do muro, mas tudo uns políticos, tudo. Ninguém fala nada, é verdade.
Vamos falar da crise lá da Índia com o Paquistão. Da Índia, ninguém fala nada, cara. Os caras vão falar do crédito estudantil que tá indo pra casa das cucuias, de um monte de coisa, bolha que tá vindo, ninguém fala, ninguém quer falar nada. Na hora que o barco aperta aí... Aí a porra fica séria. O Luke Paz tá falando que vai ser o novo garoto propaganda da DTS. Porra, é o nosso cara, bicho. É o mascote. É o mascote, cara. Porque, pode porra, que virar mascote. A gente quer aqueles caras bem feios, sabe o Fuleco, como é que é? Vai colocar o nome aí. Filha de espuma pros amigos ganhar dinheiro. Olha lá, 4,5 com 5. 4,5 com 5, aqueles 59, 200 lotes desde a abertura, né? Sim. Eu falei dele desde o começo, estou falando dele. Tá lá. Ô, louco, tomaram a 5, já pagaram 5,5 pagão. Tomaram já meio. Limparam a fila 5. Segue 9, Duque do BTG 9. Tá só lá. Só que tem cena vendo 8,5 antes ali, quem colocou, tirou, não sei se tá lá ainda. Meia pagão, Pedrão. 6 com 6,5. Tomara 6,5, Pedrão. 7 é a menor venda. Eita lasqueira, quem tomou foi o Bradescão, JP Morgan. 6 tudo comprando pagão aqui. 6,5 com 7. É 40 na venda. 6,5 com 7. Pedro Pistola. Tô te falando aí, chamou você de Pedro Pistola. Tá esquisito isso, hein? Porra, hein? Pedro Pistola. E arromba as partes dele, né? E ele já era, meu irmão. Pedro Pistola. Pedrão. Pedro Trivago. Que isso, Pedro Trivago. Você tá abrindo as coisas aí, Pedrão? O que que é Pedro Trivago? Conversa essa, Pedrão. Por que Pedro Trivago? Parece o cara do Trivago. Ah, é? Olá, opa, 8,5. Pedrão, 209 a venda pelo BTG. BTG 209, Pedrão. Tomara 8,5 no mercado. Dole uma. Pedrão. Ai, ai, ai. Vai lá. Ai, ai. 7,5 pagou 8,5 no mercado. Segue 8,5, Pedrão. Olha lá. Depois o cara quer olhar o mulher grávida ali pra operar. Outro não. Eu vi o CK, Pedrão. Olá. Falta 40. Foi. Foi falado. Ei, Pedro Canto. Buscou os lotes e segue com o porta menino aí. Chupa, que é de uva. Oito e meio com 9 mercado, Pedrão. É tetra. Concórdia segue vendendo aí. Goldman começou um pessoalzinho aí. Vamos ver. Tem uns lotinhos a 60 aqui. Não, agora não fala mais nada não, que senão complica aí. Vamos. Não, aqui. Ó, XP comprando 30 mil. Ai, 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 ai. 30 bola, quer dizer. Segue o baile. 9 vem pagando igual o mercado. Será? Não, né? Pensei. Não dá, não. Pensei. Não, senhor. O máximo de ontem foi no 66,5. Não, senhor, ó. 66,5 ontem? Não. Na sexta. Ah, bom, pô. Ontem. Na sexta. Você quer me confundir? Não tem nada, tem nada. O e-mail pagando e meio com dois mercados. Como é que tá o dólar no mundo inteiro, Pedro? Aqui, ó. Como é que tá o dólar no mundo inteiro? Olha, a doletinha aí subindo frente dos emergentes. Dólar aqui 0,24, peso mexicano 0,16. Rand e rublo Rand sul-africano e o rublo russo 0,20. Aí, ou seja, tá tudo no preço aqui, os emergentes. E o dólar caindo um pouquinho mais frente à lira, frente à libra agora, quase 1% de queda. Ai, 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 bola e meio com o mercado. Não sei se antecipa, porque, ó. Acho que sabe o que tá acontecendo aqui, ó. Olha aqui, ó. Tava negativo, né? Entendeu? O cara lá tá aumentando mais. Vamos ver. O Bradescão começou a vender, sei, BTG, mas olha, esses caras aqui, ó. BTG, Bradesco, ó, aquela genial. E a Concórdia socou o pau ali, né? Não sei. Quem sabe aqui, começa aqui. Pode ser, começa aí então. Tá bom, Pedrão. É, 2 com 2,5. Segue 73 pessoas na sala, Pedro Canto. Ai, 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 ai. Eu vou falar uma coisa pra você, viu? Eita, quinzão. O Bradesco, o BTG, aquela Concórdia, com o seu Menefonte. Tranquilo, Pedrão. Vem comigo. Vamos lá, Pedrão. Tamo junto. 1,5 com 2. Entraram numa compra 41,5. Chegou a máxima saindo 63. Direto da Turret 500 a 1,5. BTG, cadê, ó? Cadê a música direto aqui? Que eu nunca mais aqui, ó. Direto! Thank you.
direto de 500 contratos. Seus lindos. Tomara dois. Dois é venda ainda. Picadeira. Dois pagão. Dois é venda. Tomara dois. Tomara dois e meio. É, garotinho. É, garotinho. Seguro morreu de velho. Dois com dois e meio. Segue, Pedrão. Bateira dois. Tomara dois e meio. Briga nesse preço aqui. Tem um... Cara vendendo, né? Tem Como é que tá aqui? Deixa eu ver aqui. Ó, no 4 não tem nada. Ó. É, só no 4. Entrou um XP comprando a dois, Pedro. Sim. Trintinha ali, 30 e mexicano, como é que tá lá fora, Pedrão? Lá fora, tudo igual, cesta de moedas aí, 0,22 peso mexicano, Hans africano 0,30, rublo russo 0,25 e o dólar aqui 0,31 futuro, 0,28 à vista, ou seja, tudo em linha aí com os pares emergentes. Tomara 4, Pedrão! O cara lá começou a... Vamos ver aí. Ô, Pedrão, sou macho igual a preá, Pedrão. Macho igual a preá. 0,14 agora. 0,14 sobe DI. Pedrão, eu sou macho igual a preá, Pedrão. Você socou ali, 185. Ei, Pedrão, tá pegando tudo aqui essas porra, tá pipocando. 3 com 3,5. É. 3 com 3,5, Pedrão. 3,5 com 4. Tomara 3,5. Bater aqui 4, entrou uma venda. 75 pessoas na sala, lindas, maravilhosas. Quantos likes a gente tem, Pedrão? Por favor, Pedrão. Quantos likes a gente tem? Pergunta pra galera aí, Pedrão. Quantos likes aí, galerinha? 75 pessoas na sala. Quantos likes a gente tem, Pedro Canto? 3 com 3,5. Mas ó, ele não vai passar daqui por enquanto, nessa. Não. Tá em barreirada ali. Aí é rapidinho. 3,5, tomara 4. Socopa. Ficou 43 mil. 60 likes. Pô, só? Mais like, pessoal. Mais like aí. Vamos lá. Porra, a gente dá uma bela de uma ajuda dessa e os caras só me dão 63 likes. 60 likes. Os caras estão de brincadeira comigo. Vocês estão de brincadeira? Hein, 06? Tá de brincadeira comigo, 06? Ah, meu. 63 likes. Você me matando aqui. Exposição. Não, cara. Credi comprando 25 a 3,5. Fiz escova de manhã. Daí voltou pro 0x0. Pedrão, porra, os caras me zoaram aqui, cara. Tomaram 4,5. Entrou uma guide comprando aqui no 4. Aqui, ó. Toma. É, não, né? Beleza. É isso aí, garotinho. Tinha os lotes a meia ali pra sair. Tinha os lotes a meia pra sair. Vai ter que vender tudo aqui. Não é assim que funciona, não. Você tá louco. Tava ali na berlinda. 4,5 com 5, o mercado entrou uma venda 5, batendo no 4,5. Ah, garoto, isso. Jesus. Bom dia, Luquita. Bom dia, tudo bom? O bicho tá pegando aqui, Luquita. Tá pegando? Não dá nem pra virar a cabeça aqui, meu. Fica tranquilo. Garoto. Vai na fé, anda com fé, eu vou. É, Pedrão, tomara 4,5, 4,5 com 5 no mercado. Estratégia, Pedrão. Ó, o que eu fiz aqui, eu faço aqui, entendeu? Entendeu? Entendeu. 3,5, batendo no 4, 4,5 com 5, mercado tomara 4,5, 4, 4,5. Batendo no 4,5, o Turret tá pancando lá no 4, cara. Aí, ó, passou o batom, quem? Passei, vou falar onde eu passei o batom, viu? Na casa da véia de Bob. E a véia tava de Bob quando eu fui passar o batom lá. Cheguei de manhã, ela tava lá. Passa aqui, Kim, um batom. Vem cá, meu filho, passa. Passa, não dá aqui não. Eita lasqueira, Pedrão. Ai. Agora vem. Foi pro vinagre tudo aqui. Foi tudo pro vinagre, Pedrão. A casa vai cair, Pedrão. Ai, meu Deus do céu, que eu não tô aguentando mais nada, Pedrão. Segue 4,5 com 5, mercado batendo no 4,5. 4, melhor comprador. Turret compra 54. Turret compra 54. Sai daí. 54. Sai daí. Água 54. Daí segue 0x0, doleta aí 0,32. Moeda que mais sobe agora no momento na cesta de moedas. 4 com 4,5 mercado pelo canto. XP vendia 4,5. Tomaram da XP. Levou 35. Com saldinho de 35. É. Fia da mãe. Só deu um beijinho. Só deu um selinho. Segue 4 com 4,5. Dei zerou, cara. Dei zerou. Bradescão comprou um pouquinho. O Gage ali vendendo. Esse 66. Dei zerou. Tá foda. 66 tem que sair esse lote 66, né? Esse lote 66 tem que sair. Não tem jeito. Vai sair o lote no 66. Acho que era 300, faltou, tem saldinho em 265. Exatamente.
Esse lote no 66 tem que sair. Como é que tá lá fora, Pedrão? Como é que tá a cesta de moedas? Lá fora tudo estabilizado, claro. Em torno de 0,20, 0,27. O real, moeda que mais, dólar sobe mais no, na cesta aí, frente ao real. Exato. Saiu o lote a meia? Saiu o lote a meia. O Concorde colocou mais 110 a meia. É. Ô, louco. Ô, louco. Tomaram dela. Um BTG 1K no 7. Eita lasqueira. A Descão limpou a fila, tomou 230 a meia a meia, mas não teve continuidade. Ainda é, tomou 200 a meia, 5 pagão ainda. Entrando venda aí nesses patamares. BTG 1K ali no 7. Esse segue meia 4 aí, com 4,5. Bateram, tomaram 5,5. 5,5 com meia. Para a fila, tá segurando aí ainda. 5,5 pagão ainda. 5 pagão. BTG colocou 75 no enfiou 5,5. E largou salda 5,5. 0,36. Bateram a 4,5. 4,5 pagão. E aquele lote da Tully continua no 4 ainda. Ei, Tulete, bateram no 4,5, 4,5 pagão. Fiaram 4,5, mercadinho ainda, a princípio não conseguiu ganhar acima do meia. Exatamente. 4 com 4,5, Pedrão, já bateram a 4,5. Compradora 4. 4 pagão. 0,14, um DI, como é que tá lá fora o mexicano? Lá fora o mexicano 0,20, antes só ficando 0,29, rublo russo 0,26, aqui 0,33. Um pouquinho fora, né? Lembrando ali que BGC, acho que foi de uma tomadona no meia, não conseguiu virar comprador. Tomou 200 lotes a meia, não conseguiu virar comprador no, na base. Brincadeira isso aqui, cara. Segue 4,5 com 5 agora, entrou uma comprinha no 4,5, ninguém colocou 65 na venda 5. Represando aí. 72 pessoas na sala, Pedrão. Tá devendo um beijinho aqui, né? 72 pessoas na sala. Tá devendo um beijinho, mas já tomaram 5, cara. Já tomaram 5. Tomaram 5,5. Modal pagou 5,5. 5,5 com meia. Segue 5,5 aqui. Bateram 5,5. 5,5 enfiaram, enfiaram a 5. Meu Deus, que tá briga. Estão socando o pau ali. 5,5, 4, 4 tá com lasqueira. Meia. Ai, vou dar outro pagando o bateu. 4 com meia aí, o mercadinho. Ei, discutindo a relação aí. Vamos lá. BGC ei, agora colocou 90, 5,5. Capital, boa. Itaú, o pessoal vendendo aí. Ei, Pedrão, vai, ok. Vai. Caralho, esses caras pagaram 4,5. Filha das putas. Vamos lá, Capital Itaú segue vendendo. Tem que lotinha 67 aqui, pressionando a venda. Dole uma, Turge comprando mais Gala 4. Tá comprando daí, Gala, Gala 4, cara. Já tô te comprando Gala 4, esse infeliz. Pô, Pedrão. Já foi. Pô, Pedrão. Pô, Pedrão. Pô, Pedrão. Vai, titio. Vai, titio. Pô, Pedrão. Ah, deixa um... Aqui, não, sim, mas não vai muita coisa abaixo disso não, cara. Não vai. Entendeu? Você não vai. Tá dando bom já, né? Tá bom. Vamos lá. Aquela pressão compradora parou, começou a entrar uma vendinha aí. Talvez realmente não vai muito, mas ele tá devendo um respiro. Tá devendo um respiro. Que sufoco, rapaz. 5,5 pagão, 5,5 com meia. Lá fora agora a cesta de moedas começou pra... Não sei se é o real que tá contaminando, mas antes só ficando 0,3. As moedas subindo um pouquinho, acompanhando o dólar aí. Acompanhando o real, desculpa. É, garotão. Não, cancela que você vai... Que é, sim, tranquilo. Mas, cara, é o seguinte, bichão, acho que pelo que tava aqui... Ah, tá. Pelo que tava, você entendeu? Sim, sim. É isso aí, garoto. 3,5 pagando. Tem uns caras comprando 3,5, tem uns caras comprando a 4 aí. Não vai deixar o mercado ceder agora, por enquanto. Vamos lá, vamos voltar aqui. Cadê a água? Vamos voltar aqui. Caminhão passou na rua, arrebentou os fios, todos a internet. Que fase, hein, garoto? Que fase, hein, garoto? Índice agora caiu mais um pouquinho, 0,40. E agora começou a pesar o índice, esparelhando aí do cenário externo. Daí voltou para o 0,0. E Rand Sul-Africano igualou agora com o nosso real aqui, 0,30. Olha lá, 2,5 pagando. Devendo aqui. Já ficou devendo aqui, aquele beijinho que a gente falou lá no 60. Foda. Ai, ai, ai. Um com e-mail.
Pô, Marquinho. Oi. Lembra pra isso aí pra você que aprende ali? Sim. Eu não peguei. Por quê? Eu coloquei no Mi A750. Ele foi, mas não. Você que ela tinha meia ali? É. Eu tinha visto. É pra fazer as duas, entendeu? Pega a ida e a volta. Sim. Vê lá, monta a posição pra atingir ali, ali você vira a mão, entendeu? Sim. O que chamou a atenção foi aquela boletada e não virou compra, né? Tomou 200 na máxima e não virou pagão na base. Exatamente. Conseguiu segurar quem? Foi mão fraca. Não, nós segura, nós é macho, cara. Aqui nós é valente. Não tem juízo, mas é valente. Calça de veludo ou bunda de fora. É, cara. Vamos colocar a musiquinha pra relaxar. Pedro Canto, como você havia previamente anunciado para mim, o mercado devendo um beijinho lá no 61-60, voltou até o 60. Faltando aí um... Ah, cara. Ficou devendo um pullback aí do rompimento no 60. Mas né? Que leitura hoje de mercado, hein? Foi espetacular, hein? Acho que foi bom. Tá entre nós bacana, aqui, foi não bacana, é? Foi bacana. Enxergou a compra lá embaixo, ficou comprado, fez médio, jogou lá o preço médio lá para casa do caramba, zerou bem, pegou a compra, pegou a venda agora lá em cima. É pai bola, meu. É papum, meu. Não tem gueré-gueré. É, tinha um lote ali que chamou a atenção, foi o BTG, o BGC, acho que tomou 200, 300 lotes fala na máxima. Preço que, mas, preço e que não virou pagão. Eu não sei mais nada, cara. Ai, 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 ai. Olha lá, olha o eu não sei lá, mais lá, nada. Olha o pau no cu lá. Acabou. Não fala palavrão. Desculpa. Não fala palavrão. A CVM também não vem atrás do palavrão também? Vem. Não pode falar palavrão que a CVM pega. Entendeu. Ó, será que... Aqui sim. Ah, agora eu quero dar um tempo, né? Agora eu vou dar uma preparada pra aula, né? Agora vai ter aula. Ó, quem botou a comprar aqui. Então descansa um pouco aí, prepara pra aula, né? Beleza. E logo mais aí a gente tem que estar descansado, né? A aula exige muita concentração. Antepenúltima aula. É. E os alunos aí já estão fazendo Raulzão mesmo, fazendo médio, Mário, fazendo financeiro. Galera aí bombando já. Os caras estão demais, bicho. Mata de orgulho. Os caras estão demais, hein? É, agora é da aula. Pedro, é verdade, cara. Vamos traçar aqui pra galera aqui. Tem que ver o horário, né? A gente já vê já. Vamos traçar aqui pra turma. Pra turma, calma. É. Calma que eu sou mais rápido do que você imagina. Tá só pra turma? Vamos ver o horário aqui? Aqui, né? Vou pegar esse aqui, né? 9h36. OK. Bem aí. Mas você vê que ele fez um movimentinho ali no match do cara, né? Marcelo Pimenta falando que tá doido pra fazer o curso da gente. Faz não, a gente faz de graça, cara. É gratuito. Ah, Marcelão. Vai perdendo tempo, cara. Não perde tempo não. Faz o curso logo, rapaz. DI negativo agora 0,14. E as moedas aqui na cesta de moedas também estabilizaram a alta ali, 0,27, 0,30. Marcelão devia ter feito... Ô, rapaz, tudo bem? Bom. Como é que você tá? Expectativa, vocês têm que ver o que esse cara fez aqui, cara. Você tem que ver o que esse cara fez aqui. Quer ver? Vou pegar a câmera aqui, Pedrão. Dá uma olhada aqui, vamos ver se firma. Olha lá, dá uma olhada aqui, ó. Aqui, ó. Eita, dá uma olhada, rapaz, ó. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá aparecendo o Tietê aqui, bicho. Mano do céu. Olha quem é o autor aqui, ó. É você, cara. Aí, ó. Você me deixou aqui, ó. Não, aqui tá beleza. É bom pra exercitar aqui, ó. E aí, acabou o vazamento ou não? Sim, né? Porque
Então tá, garoto. É isso aí, meu garoto. Vamos lá, pessoal. 9h45, começa daqui a pouco o leilão dos papéis e contexto de petax e rolagem. E começa tudo. Tudo. 75. Ah, hoje, por motivos de forças ocultas, até mesmo aqui pro menino colocar os nossos pisos aqui, ajeitar nossas coisas aqui, a gente vai encerrar a transmissão da rádio hoje um pouco mais cedo, mas amanhã estaremos de volta. Pedrão. Valeu, mestre. Tá pago. Pessoal, aí, metrô. Hoje foi rápido, ligeiro. Estamos aqui na onda. Pela presença, amanhã também. Um abraço a todos, estaremos de volta amanhã na nossa rádio. Fiquem bem, um abração, obrigado. E até amanhã!